Macabeus. Olha, eu não vou entrar em detalhes do processo, apesar de eu saber o que está acontecendo, porque está correndo um processo, né? O Cris não quis comentar no canal dele, eu também vou respeitar aqui, né? essa coisa lamentável que é esse processo. Eu, quando fiquei sabendo, né, eu fiz de tudo para conciliar os dois, só que o processo já estava correndo. Eu falei, gente, por que vocês não me falaram isso antes, que estava essa briga, esse tititi, a gente podia ter resolvido da melhor maneira possível. A gente podia ter chegado a um acordo sem ir para um processo de vias legais. Eu não sei quem intermediou entre eles, mas desculpa, essa pessoa, eu acho que ela cagou mais um pau que não sei o quê. Pode ser até que ela tenha tentado alguma coisa de bom. Mas a impressão que eu tive conversando com os dois é que a pessoa, em vez de conciliar, cagou o pau. Foi essa impressão que eu tive. Se a pessoa tentou conciliar do jeito certo, como eu tentei fazer, né? Beleza. Eu não pude fazer nada porque já tinha um processo correndo. Eu tentei até falar, gente, vamos parar com esse processo. Então vamos sentar ali. Bater um papo como bons amigos, né? Que eu falei, olha, Lula e Bolsonaro estão defecando e perambulando para vocês. Gente, eu sou de um tempo que a gente pegava, votava, botava na urna e acabou a campanha. O problema é que é um sintoma desse governo, e desculpa se você é bolsonarista, mas é verdade, o Bolsonaro está fazendo campanha desde que ganhou. Ele não faz outra coisa. Entendeu? Ele não faz outra coisa. E as pessoas ficam nessa eterna campanha política. Nessa guerra de narrativa. E eu vejo coisas absurdas, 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 absurdas. Eu achei chegar nesse processo o cúmulo do absurdo. O cúmulo do absurdo. Eu me lembro que quando eu fiquei sabendo desse processo, eu estava até falando com o Matheus, né, o pirralho da Inquisição, que ele queria fazer um encontro geral da galera. E aí, né, chega essa notícia para mim, eu falei, não tem como. Não tem como. Eu fiquei assim, muito chateado na época. Eu falei assim, olha, a vontade que eu tenho é sentar porrada em vocês dois, pelo amor de Deus. Entendeu? Por causa dessa babaquice. Ah, Cláudio, quem tá certo, quem tá errado, não posso omitir minha opinião aqui, infelizmente, por causa do processo. Eu acho o processo uma babaquice. Eu acho chegar ao ponto de processar o outro, e tal, por causa de político, qualquer pessoa por causa de político, eu acho uma estupidez. Porque daqui a pouco, gente, olha, os políticos mudam. Eu me lembro que o Brizola chamava o Lula de sapo barbudo. E depois os dois estão lá de beijinho e abraço. Se você não sabe quem é Lula e Brizola, né? Eu me lembro do Bolsonaro dizendo que não ia fazer aliança com o Centrão. Tá ele fazendo aliança com o Centrão. Político, gente. A única coisa que ele vê é o próprio interesse. É o corporativismo deles. Eles não estão nem aí pra nada. Pelo menos a grande maioria. Eu, pelo menos, nunca encontrei um político
Olha, eu estou preocupado realmente com o problema da nação, né? Então, não. É farinha pouca, meu pirão primeiro. Por isso que eu acho uma imbecilidade, tá? Especialmente em termos de Brasil, que, cara, aqui não tem partido político, aqui é quadrilha. Quadrilha com sigla. Eu sei que tem gente que defende o governo Bolsonaro, eu não defendo, meu pensamento político é muito parecido com o do Conde. Quem acompanha esse canal sabe disso. Eu tenho ojeriza ao Bolsonaro, eu tenho ojeriza a esse pessoal que fica em torno do Bolsonaro, Olavo de Carvalho, Bia Kicis, Alan dos Panos, Bernardo Kircher. Eu tenho ojeriza a esse povo. Mas entendo quem votou no Bolsonaro lá atrás. Entendo. Tá? Entendo quem permanece bolsonarista, ouviu o bolsonarismo, ouviu o olavismo e vi que aquilo é esquema de seita. É isolar você para você entrar no cubículo da seita. No, na, na. Eu tenho ojeriza esse povo. Agora, quem votou no Bolsonaro, votou porque queria um país melhor, um país de direita. Né? Ainda tem essa esperança que, né, vai sair alguma coisa boa dali. Eu já não acredito. Não acredito. A gente já está aqui em 2021. Neste governo, eu achava que ele ia ser uma bosta, ele conseguiu ser pior do que bosta. Eu não queria falar de política nesse canal, sinceramente, mas com tudo isso que eu vejo, né? Outro dia eu botei lá no meu Face, né, a Bia Kicis comemorando a abertura, né, do comércio em Manaus e depois criticando, né, dias depois criticando, olha, Bolsonaro, nosso herói, salvador e tal. O povo só fez o que o Bolsonaro mandou lá em Manaus. Nada de isolamento social, né? Eu vejo esse governo só caindo em mentira, caindo em derrota. Se você não. Se você sair da bolha, ler o que está acontecendo de verdade no país, você vai perceber isso mais cedo ou mais tarde. E se você não perceber, tudo bem. Bola pra frente. Você vê que é um governo tão incoerente. Que eles dizem que o voto impresso, né, lá nos Estados Unidos derrubou o Trump. E eles querem o voto impresso aqui no Brasil. Não vale o voto eletrônico. São coisas assim que eu vejo, gente. Se eu botar de um a um aqui todas as incoerências desse governo, né, para mim é um dos maiores estelionatos que teve nesse país eleitoral. Acabou, né? Não vale a pena, não vale a pena brigar por Bolsonaro, não vale. Na minha opinião, não vale. Se ele tiver que se aliar ao Lula para ficar no poder, ele vai se aliar ao Lula. Você escreve o que eu estou te dizendo. Será que enquanto eu estou fazendo esse vídeo aqui, ele não se aliou porque essa semana eu não tive tempo para nada? Eu sei, não sei. Estou com essas semanas muito ocupado. Mas tive que parar para fazer esse vídeo, para botar para fora, a minha indignação com esse processo. Não contra as pessoas, não contra o Conde, não contra o Cris, eu continuo gostando dos dois. Tá? Conheço os dois, gosto dos dois, acho pessoas maravilhosas, sinceramente. Eu não tenho nada para falar contra os dois, sinceramente. Não tenho, gente, não tenho. Mas eu acho esse processo uma bosta. Uma grande bosta. Tá? E continuo nessa opinião. Brigar por causa de política é estupidez. Porque esse povo não vale nada. Eu
não sei que deve acompanhar esse canal dessa molecada nova. Você não sabe disso, mas Ciro briga com Lula, Lula briga com Ciro, daqui a pouco eles estão fazendo aliança. É assim que funciona. Não existe esse negócio de não tomar lá da cá. Entendeu? Mas é assim a realidade das coisas. Então, gente, né? Vamos rezar, né, pedir a Deus que esse processo se resolva da melhor maneira possível, né, que se faça justiça, né, que Deus faça a justiça dele valer, né, que essas brigas terminem. Eu sei que tem gente que vai lá no Face arrumar briga. Eu me lembro de um cara, há uns dias atrás, né, que estava lá no site de piada, né, comunidade de piada. Eu soltei uma piada lá. Daqui a pouco o cara vai e bota assim, né, o Cláudio vai lá, né, fazendo piada, né, e enquanto Manaus está sem oxigênio, e isso assim assado, o Brasil está o caos, né, ele não reza o terço. Pô, eu falei, cara, uma piada de duas linhas, que não falava nada de política, absolutamente nada de política, entendeu? O cara deduziu que eu estava indiferente ao sofrimento de Manaus, que eu fiquei sabendo naquela hora, né? E que eu não rezava o terço. Olha que coisa fantástica, né? Que ele é o único cara que reza o terço pelas almas de Manaus, né? Se aquilo é local de colocar piada. Eu falei, bom, o site é de piada, né? O que que ele queria que eu colocasse ali? Ave Maria de Gounod? Não, tem outro site pra isso. Eu tenho outro site que coloca de oração, vai lá. Mas o que o cara queria? Ele queria arrumar a briga. Eu simplesmente ignorei o cara. Ignorei o cara, ponto final. É o tipo de gente que acordo de manhã, eu, com quem que eu vou brigar? Eu não dou trela pra esses palhaços, desculpa. Mas pra mim aquilo ali foi palhaçada. É o cara que quer aparecer, né? Então, eu falei, ó, não vou dar trela. O cara não ia responder nada. Melhor coisa que tu faz é arrumar briga por nada. O cara... Isto é local de colocar piada? O site era de piada. Tá bom? Pra tu ver o nível do cara que quer arrumar briga contigo. Então, gente, é os tempos que a gente tá vivendo. É que Deus, como eu falei, ilumine a todos, que esse processo termine da melhor maneira possível, que se tenha justiça, né? E vamos pedir para as coisas se acertarem. Eu falo pro Conde aqui de coração, que não termine o seu vlog, cara, tá? É legal ter um vlog do Conde, né? Assim como eu falo pro Cris, não termine o vlog dele, porque também é legal ter um vlog do Cris, né? E, cara, é assim mesmo, a gente tem que botar a bola para frente. Então, gente, é isso aí, né? Se você queria que eu botasse mais linha na treta, desculpa, você se equivocou completamente, né? Peço a vocês que, se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe nas redes sociais. Não esqueça do meu Apoia-se, né, que você ajuda uma família que precisa com R$5 e leva um livro do tio Cláudio. O livro desse mês, que será mandado depois do dia... Acho que eu vou até mandar domingo mesmo, né? Que eu sempre mando depois do dia 25. Mas vou ver se eu mando domingo, né, pro pessoal que é associado, que é sobre doutrina da igreja. Você quer saber sobre a doutrina da igreja? Vá lá, né? E se inscreva no canal, né? R$5 você faz uma diferença enorme para uma pessoa que está precisando, né? Então, gente, é isso aí, né?
dê seu comentário de o que você achou disso tudo, né? Que eu posso dizer que eu tentei, né, fazer isso da melhor maneira possível. Não tivesse essa briga, né? Se eu tivesse sabendo quando começou, talvez não tivesse chegado a esse ponto. Infelizmente, quando já me procuraram, a Inês já estava praticamente morta, finada, morta, falecida. Então, paz e bem para todo mundo. E até a próxima. Amém. Amor.